Celeste, vamos respeitar a plateia e respeitar, por favor. Respeitar o povo em casa, quem está nos assistindo. Respeito. Vamos manter respeito. Lojinho, vai aí. Vamos manter. Vamos manter o silêncio, por favor. Renato. Ah, excelência, vereador Alex, vereador Amigo, por favor. É por isso que eu passei processo. A sessão está suspensa por 5 minutos. Amigo e Alex, por favor.